Bom, internautas, mais uma sequência relembrando a grande decisão de 77 entre Chapecoense e Avaí. Estamos aqui com um dos grandes personagens do jogo, muitas histórias para contar, Luiz Carlos, que defendeu a Chapecoense como jogador e no dia da decisão teve uma função muito importante que ele vai nos contar daqui a pouquinho. Luiz Carlos, prazer em estar com você aqui, obrigado por nos receber. Muitas lembranças de 77? O prazer é todo meu em receber vocês. Estou à disposição de você para qualquer pergunta. O que lembras de 77? 77 eu me lembro do título. De 1 a 0, fizemos contra o Bahia lá. Uma decisão bonita, um jogo bonito. E nós prevaleceu 1 a 0. Quando o Jaime, que deu o título da Chapecoense. Jogasse o ano todo de 77 pelo Verdão? Não, eu joguei diversas partidas pela Chapecoense. Depois eu machuquei no joelho, fui ter que operar o joelho, e nessa decisão eu fiquei com o auxiliar técnico. Certo. O Miguel Ferreira estava expulso. E aí você entrou no lugar dele como técnico? Eu entrei no lugar dele como técnico. Ele ficava mal alambrado do lado de fora e eu pelo lado de dentro. As instruções que ele me dava, dava para os jogadores. Como foi a decisão? Como foi o jogo? A entrada do Jaime? O gol da vitória? O que que passa na tua cabeça? Ah, isso aí já faz 40 anos. 40 anos. E eu tô com 67 anos. A gente, para se lembrar disso aí, já é difícil. Já por causa de algumas coisas que passou, isso aqui, comigo, isso. Mas 77 foi uma loucura. Isso aí ficou, deu uma parada mesmo. Com esse título de 77. Sim, o clube foi fundado em 73. 73 foi o primeiro título da Chapecoense em 77, como novato catarinense. É verdade. Foi um jogo bom? Foi um jogo bom. Jogo corrido. O Avaí, um bom time que tinha. O Avaí tinha um time excelente. E para nós que ganhamos do Avaí foi um sacrifício danado. Eu vim fazer uma modificação, tirar o Wilson e botar o Jaime. E nessa corrida de tempo, nós demos sorte que o Jaime fez o gol. Se você não estivesse machucado, você estaria no banco de reservas como jogador? Não estava ainda, porque estava em recuperação do meu joelho. Sim. Eu tinha operado o joelho, mas estava em recuperação. E como surgiu o convite do Edgar Ferreira, que foi o técnico campeão, para você ser o auxiliar dele? Porque eu e o Edgar, nós trabalhávamos, eu como jogador e treinador, ele que falava para mim, eu aceitava isso, aquilo, coisa, e ele me escolheu para ficar como auxiliar dele. Eu sempre estava ao lado dele, então me convidou, quer ficar como treinador? Para mim ficar fora, eu tenho que ficar fora, não posso, não tem problema. Você dá instrução para mim e eu passo para o jogador. É, hoje tem uma figura do auxiliar técnico, né? Antes não tinha. Edgar Ferreira era treinador, ele faz o físico. Lembras do dia do jogo contra o Avaí, 1 a 0 gol do Jaime? Como foi a preparação do time? Vocês ficaram no hotel? Como é que foi? Nós não ficamos no hotel. Não. Na concentração que nós tínhamos, uma casa própria, onde ficavam os jogadores. Dia de jogos ficava um dia, dois dias antes ficava lá. Então ali tinha sua alimentação, tinha tudo ali com o preparo mesmo da cozinheira da casa. Não tinha. E era anexo a Indocondá, o estádio Indocondá? Ou era longe? Era pertinho? Era perto do Indocondá. Daí dava para ir para treinar e voltar. Nós tínhamos uma casa grande lá. Então ali era a nossa concentração. Quem era o melhor jogador do time? Quem foi o grande jogador daquela decisão? Sérgio Santos, que era o meio esquerdo. Balduíno falou dele. Sérgio Santos. Muito bom jogador. Era um bom jogador. Tinha o Luzado na frente e o Jorge. O Luzado era mais forçado, o Luzado era bom jogador. Atrás tinha o alemão Desce. Desce que lá por cima não, era difícil passar. Quase 2 metros. Isso. E tinha o lateral direito e o Cosme. Bom lateral. E o Luiz Carlos goleiro, que é de Criciúma, né? Então era um time bom também. Era um time bem reforçado. Era um time bom. Mas não vai ter medo, era um time bom também. Foi um sacrifício, foi um jogo bonito, jogo corrido. Para ganhar de 1-0 foi um sacrifício mesmo. O Avaí reclama muito que não tinha nem que ter acontecido esse jogo. É choro de perdedor,
ou a Chapecoense mereceu o título? A Chapecoense, 1-0, já era campeão, né? Sim. Sempre fui fazer aquele gol e ficar trancadinho, correr só terminar o jogo. Estádio do Condá cheio? Cheio. Aí não tinha aquela arquibancada, coisa, era o morro que tinha, lá atrás também não tinha arquibancada, não tinha nada, era tudo. Só tinha uma arquibancada só. Você guardou a faixa daquele dia? Você guardou a camisa? Em 77 eu vim embora, eu vim para o Paissandu de Brusque, deixei faixa, deixei tudo, as coisas, tudo que tinha. A lembrança está aqui, ó. A lembrança está na cabeça. Está na cabeça. Às vezes me lembro dos colegas, tudo isso que tinha. Tinha mais jogadores aí, tinha o Nabel, lateral esquerdo, que era bom jogador também. Quem mais? O Eloy, tinha o Ivo, o goleiro. Não, porque tinha diversos jogadores. Você foi machucar logo na reta final? Não, já tinha machucado antes, mas eu, na recuperação, não aguentei. Porque... Claro. Nós temos a foto, vamos mostrar agora, que é essa foto aqui, do Luiz Carlos com o agasalho da Chape, ao lado do Décio, gigante de 2 metros de altura. Você estava de agasalho porque estava no lugar do Edgar Ferreira. Eu estava atrás do... No alambrado e dando as instruções para mim e eu dando as instruções para eles. Olhando essa foto aí, conta alguma coisa do grupo aí, o que, é que você mais lembra aí, dos jogadores? Me lembro muito é cooperativismo, não tem? Era muito ligado um ao outro, um grupo unido. Principalmente aqui, essa rapaziada aqui não tinha nada que falar. É excelente. O pessoal aqui era muito bom. Tinha salário em dia, salário atrasado, como é que era? Nunca atrasou o salário. Nunca? Nunca. É mesmo? Arthur Badalotti. Oh. Era o presidente nessa época, do Arthur Badalotti. Tinha o Pascoaloto, que era do Hotel Cometa. Tinha o Maninho, que é o pai. Não. Ah, o atual? O atual, o Maninho era novo. Novo, ajudava a Chapecoense. Ajudava a Chapecoense já. Ele tinha o frigorífico. Primo Dinesse. Já, era Primo Dinesse. Ele tinha o cartório, coisa, mas sempre estava lá conosco. Quando nós viajávamos, uma Kombi passava e distribuía alimentos para a família que estava lá de frigorífico. Não faltava nada para nós. Nada? Nada. E aqui era muito unido isso aqui. Então foi orgulho jogar na Chapecoense? Foi orgulho jogar na Chapecoense. Se tivesse uma voltada, voltaria. Porque ali é muito unida, a turma tudo unida, coisa isso aqui, nunca faltou. Dindim não faltava. Quem apitou o jogo da final, o anterior foi o Renzi. O da final foi José Carlos Bezerra. O jogo do problema foi o 4-3, pelo pentagonal. Aquele acidente que houve com o Lorival, né? Isto, o jogo do título foi 1-0 o gol do Jaime. Esse jogo foi tranquilo? Foi tranquilo. Um jogo que muita correria, que era correria, porque todo mundo tem um preparo físico bom. Sim. Que tu vê que hoje é qualquer coisa, é academia, isso é por isso que dá musculação do jogador é frágil. Agora. Sim. Antes tu andava, fazia areia, fazia arquibancada, fazia asfalto, fazia tudo, morro. Coisa, e forçava a musculação do jogador. O jogador é sempre preparado. Tu acha que antes era melhor? Na preparação física. Hoje tem academia, tem tudo, isso aqui é mais fácil. Sim. E depois do jogo terminou o Chapecoense campeão em 77. Onde foi a festa? Foi a festa na rua. Na rua. Getúlio Vargas? Getúlio Vargas. Na frente do Hotel Cometa, coisa. Eu tinha morado bem na frente do Hotel Cometa, também tinha uma casa lá que era do Pascoaloto. Eu morava. Então a festa foi enorme, foi a noite toda. Depois desse título, você saiu da Chapecoense? E depois eu saí da Chapecoense. Em 77, daí eu vim embora. Daí que surgiu o Paissandu de Brusque, daí fui pro Paissandu. Agora, Chapecoense e Avaí, 2017, o que achas que dá? Chapecoense é favorita? Porque os dois, o Avaí fez um bom primeiro turno, né? O Avaí fez, porque eu sempre assisto jogos aqui, coisa. E a Chapecoense levantou a moral, depois daquele acidente que teve, né? Então, a Chapecoense é um...
Para mim é um jogo de 22 ali dentro ali, para ver quem joga melhor, quem não joga, coisa. Mas isso não tem como decidir. Essa camisa você ganhou do Rafael Lima? Essa aqui sim. Essa aqui eu tinha uma do falecido também, me levaram. Do meio de campo. Kleber Santana? Kleber Santana. Poxa. Ah, você tinha a camisa do Kleber Santana? Tinha Kleber Santana, coisa. Eu tenho do Kleber, tenho. Eu, às vezes, quando tem jogo aqui, dá vontade de jogo, mas não, eu não aguento. A emoção, assim, coisa, sou muito nervoso. Sim, entendi. Mas eu me lembro de algumas coisas que aconteceu comigo já, isso, aquilo. Mas vai ser um grande jogo. E isso tenho certeza, tanto aqui como lá. Qual era a posição que você jogava? Jogava nas três aí. Antes, chamava volante. Minha esquerda e minha direita, eu gostava de jogar nas três aí. Tem uma foto sua com o Zico e o Britinho no Marcílio Dias. Ali era Rubens, eu e Lico no meio de campo. Eu minha direita, Lico minha esquerda e o Rubens cabeça de área. Britinho, tinha o Britinho, Dismael e Pujucã. Tinha Estrogildo, Reginaldo, Carlinhos e Alci, e Zé Carlos goleiro. Esse é o time de 76. 76. Depois fosse para Chapecó. Com Edgar Ferreira. E depois fui para Chapecó. Então foi bom ter sido atleta de futebol profissional? Eu comecei no Figueirense com 13 anos de idade. Eu morava ali na frente do Irineu Bornose. Eu terminava a aula e eu ia para o Orlando Scarpelli. Vi diversos jogadores chegar ali, coisa. Eu era muito fã, era do Zezinho. Jogava muito. Zezinho, meio de campo. Veio Rio de Janeiro, Caetano, Lambreta, tudo aquela. Eu era pivô. Certo. Então, eu comecei com 13 anos ali. Fiquei até os 19 anos. Não tive oportunidade. Diversas vezes, que o Berê Rosa tinha escolinha. Era eu, Arthur, Ademir, Boitão. Botava nós para jogar. Depois daí eu pedi a liberação. Gozado foi que em 70, 71, parece, o Palmeiras veio jogar aqui. E eu estava jogando. Ganhei 2-1. Daí o presidente Figueirense, não sei quem era, Major, não sei quem era, um presidente. Aquele garoto lá, né, da base do Figueirense, era. Liberaram ele. Deu a maior confusão. Eu queria que fosse. Depois que eu estava no Palmeiras, queria que eu voltasse. Palmeiras de Blumenau? Blumenau. Fiquei 3 anos. Depois Juventude do Rio do Sul, né? Sim. Em 73, 74 Internacional, 75 Internacional, 76 Maciço, 77 Chapecoense, 78 Paysandu. E aí finalizou e estou aqui trabalhando. Qual é a sua mensagem para o povo de Chapecó, então, agora? Que respeite o Avaí, né? Que respeito, porque o Avaí é um grande clube também. E que o Avaí respeita a Chapecoense. Que o Avaí respeita a Chapecoense. Que não, aquele tumulto que tinha isso, vamos deixar para lá, que vou fazer um jogo bonito, coisa. Porque vai, não é um jogo só, é dois jogos. Então um tem que respeitar um outro. Obrigado, Luiz Carlos Bico Fino. Certo. Mas o pessoal conhece como Luiz Carlos. Obrigado pela entrevista. Nada. Tá aí Luiz Carlos, um dos personagens da decisão de 77. A nossa massa, meu Verdão, mexe contigo. Tu és querido em toda Santa Catarina.